Vou fazer o quê, né? Não. Fazer o quê? Ele comeu minha não. mãe. Dois dias depois que ele contou pra mim, eu falei, acabou, não quero mais. Acabou, tô fora, não quero. Mas durou 5 minutos essa fala, depois durou 5 minutos. Ah. Amor, mas a mãe dela era mulherão e tal, não? Puta, cara, eu não tenho papo na língua, né? Não pode falar. É camarão, tira a cabeça e o resto cai. Limpa, tira a cabeça, o resto vai. Eu falo mesmo. E se ela assistir esse filme, não é? Oxi, é ali, né? Sogra, se quiser repetir, calma aí, mano. É, amor? Não? Você enfia o Palmeiras? É, mas e hoje, como que é o relacionamento de vocês? Você chega em casa, tipo assim, a sogra, mas... se fala. Ah, a gente fala. Ela mora no litoral, mas a gente se fala. Aqui pra onde agora? Pra grande. E normal, você se vê normal? Né? Sim. Normal. Ano novo, família, caralho. Não, a gente não passa porque, né? É praia, não dá. Muito trânsito, não dá pra ficar em casa. Caralho, cuzão. Que bagulho tem história de cara. Eu já comi coisa pior e paguei, cara. Não, comi uma piroca, uma sogra, não. Mas pra sogra? Na porra, hein, lá. Tio, que bagulho de louco. Não, mas é que eu tô pensando assim, imagina esse bagulho, sua mulher dando pro seu pai, imagina um bagulho desse. É isso que aconteceu lá. Só que é muito gênesis. Você tem noção desse bagulho? Não, foda-se, comi sua mãe, entendeu? Tô de graça e é pau. Vem de graça e é pau. Mas não, mas de loucura eu sei que vocês têm uma loucura que foi o ápice pra mim. Esse é pra mim, mais que isso. É, mais do que essa, verdade. Não foi o ápice, não. Foi antes do ápice que o ápice foi esse. Ai, caralho. Que foi o seguinte, vocês fizeram até o cara ser demitido do trampo. O cara foi justa causa. Vamos contar essa história aí do cara da NET pra galera saber que essa história é maravilhosa. Começa, Mônica. Você também é meio assombrada. Ela tá ali, não sei o que, mas ela é assombrada. Começa. Que ele gosta de falar, ele gosta de falar. Eu sou boazinha, pô. Que isso? Eu sou boazinha. Eu sou muito boazinha, pô, mas tô de boa. Se ela desse pro seu pai? Cara, o véio era feio. Eu já vi a piroca do véio várias vezes tomando banho e tal. O bagulho era grande, mas o cara era feio, mano. Careca, baixinho. Zoado. Não dá. Acho que ela não ia querer. Mas não. Vamos supor. Peludão, sabe? Highlander? Dread e tal. Era mas tipo assim, vamos supor. Aconteceu. Ele é bonitão, caralho. Foda-se. Cara, pior que... Por ela eu não faria, mas eu não daria bola. Eu falo pra ela, amor, tá pra algum vizinho, faz um presepado pra todo mundo, né? Ela para de loucura. Eu sou muito insano. Você já namorou outra vez? Outras vezes? Já. Sempre foi assim, assombrado? Não, cara, eu era machista ao extremo, cara. E galinha pra porra. Traí todas as namoradas, nunca fui fiel. Cara. A vida inteira, cara. Sempre fui puto, velho. Sempre. Feio, mas o xaveco era... Não, desenrolado. Era desenrolada a parada, cara. Os camaradas me chamavam pra xavecar as minas. O bagulho era louco. Ah, tá, mas se você ver as meninas que ele já pegou, meu Deus. Pegou as meninas na nave? Tem uma modelo, caralho, mas eu deitei ser pra lá, né? Senão vai molhar pra mim, né? É, melhor isso aí. Pô, mas mano, caralho, que bagulho louco, isso aqui entrando na minha cabeça. Vamos lá, vamos da net, da net. Ah, então. A gente trocando mensagem com ele, ele falou, vou com carro. Num site. Aí a gente trocando... Swing. É, no site swing, a gente trocando Atendentes mensagem. Atendentes da net, cancela minha net? Não, queria dar pra vocês. Aí ele falou, não, vou com... Posso ir com a roupa, com o carro, tudo. É, ele deu a ideia, né? Ele sugeriu. É, ele sugeriu. Aí eu falei, nossa, não, a ideia é da hora, né? Porque falei, vai ficar top demais. Porque a gente filma o carro chegando, pá, né? E o cara chegando com a roupa. Não, e detalhe, ele empolgou demais. Normalmente eu sempre peço pra ver o tamanho do brinquedo, né? Ah, isso. Porque é verdade. O bagulho tem que ser cavalo pra dar view. Só que não. Nós ficamos tão empolgados. A história é. Da net. Fora essa rola. Esquecemos. Chegou lá, era um negocinho igual essa caneca aqui, mais ou menos. Mas. Né? Grande, né? Na porra, velho. O meu tá nessa média. É pra contar aquilo que o outro cara falou? Lógico. Qual? O outro técnico que foi lá em casa? Nossa. Não, então, continua contando. Só tem que interromper pra falar da... É, então. E aí, ele chegou lá e tal, falou, né, como o jeito técnico, um técnico, isso. O jeito técnico e tal. Esse fio... Não durou 10 minutos. Na hora da rola. É o combo, telecine, não, mas eu fico rola, imaginando assim. Ele falou assim, eu não tô aguentando, vou gozar. Aí eu parei a ele. Ixi, já gozei. Aí eu. No pelo? Pelo, camisinha? Não, camisinha. Aí eu. Poxa.
Repeteco nada. Não deu nem pra fazer os 15 minutos de vídeo, filho. E aí? Você falou isso? O 15 minutos ele é um tempo padrão assim? Na verdade... Mínimo, como que é? Eu gosto de filmar uns 20... Pra 20, poder... 20, 30... Pra ter meio, início, meio e fim, né? Entendi. Pra é, uma historinha, um negócio legal... Não, mas, vamos lá, também, mudança. Vocês jogaram uma responsabilidade muito grande pra um cara que troca antena todo dia, do nada, foda. Uma câmera nele e falou, você vai ter que comer ela mesmo e que se for. É. E o marido da mina ali, e ele sozinho, tinha um amigo e isso. Mas quem curte swing já tá acostumado. Mas ele curte? Ele se ofereceu, né? Ele tava no site swing e tal. Exatamente. Mas ele só tava com tesão na hora e falou. Emocionado, é o mais emocionado. Só que é o seguinte, esse cara se fudeu depois. Se fudeu, porque ele foi fudeu. Vestido como se fosse trabalho na empresa e foi lá. Depois da gravação, ele falou, pode tirar uma foto com você? Tirou a foto com a Mônica, fez um videozinho, ó, a Mônica, pá, pegou os peitos dela. Só que ele chegou na empresa, na NET, e mostrou... Pô, Guarulhos não é tão grande assim, né, cara? Não. E ele mostrou pra um, o outro mostrou pra um, caiu no supervisor. Nossa. Aí foi mandado embora, aí nós recebemos e-mail do jurídico da NET. Pra retirar o vídeo do ar. Aí eu, vagabundo, toma esse contrato, segura, pá. Aí eles falaram que a gente estava bem assessorado e tal, não sei o quê. E além do cara ser mudado embora por justa causa, ele está respondendo... Nossa, ele se fudeu muito. Ele se todo, né? Tipo... A mulher separou dele, ele não falou que era casado. A mulher separou dele, era casado, tinha gêmeos, bebê, cara. Nossa, ele se... Ele é um animal, né? Nossa, depois ele ligou chorando, pra... ligou várias vezes chorando pra tirar o vídeo. Eu falei, amigo, desculpa, trabalho, mas cara. Você assinou o contrato, você concordou. É nosso trabalho, você tava ciente, você se ofereceu, né? A gente conversou com você antes da gravação. Assim, parecendo que vocês estão falando, parece que isso foi muito cuzão. Porém, vocês tamparam o rosto dele e tamparam exatamente. Tudo. Então, deixa no vídeo, no vídeo a gente não mostrou o rosto dele, nem os logos da empresa. Nada. Ele nada. Que mostrou pros colegas... Tipo assim, ele chegou... Um videozinho que ele fez comigo, aqui, ó, assim. Esse vídeo aqui, ó. Sou eu aqui, ó. Eu com a Mônica. Ah, então toma. Ah, e ele pediu também um pouquinho. Que animal. Jacaré não vai pro céu. Muito. Porque tem a ele tem que pagar a indenização. Ele tá se fudendo. Ah, vai se fuder. Coitado. Nossa. E hoje ele tá trabalhando na Vivo. Mas não rola um outro vídeo? Não sei. Não rola da Vivo? Cara, pior que a gente precisou da porra da assistência técnica da NET. É. Aí foi um cara... Na hora que nós fomos receber na porta da nossa casa, o cara viu, o cara, juro por Deus, cara, parecia que o cara tava vendo... Pareceu que o... O capeta ali. Capeta. Exatamente. Não, o cara ficou branco. O cara ficou assim, ó. Não é ela, a menina do vídeo, né? Então, aí eu entrei e ele falando lá, ó, tem que arrumar isso, não sei o que, e eu fui fazer outras coisas de casa. É papo do que o cara, ele é atendente da Vivo, da NET, enfim. E ele pesquisou esse dele. Não, é... Ele ninguém, já tinha visto. Ninguém pode falar o nome Mônica Lima na NET, tá? Não pode falar. Não pode falar o meu nome lá dentro. Ih, caralho, mas os caras falam. Os caras pegaram... Não, ele não pode falar meu nome lá dentro. Os caras pegaram o supervisor lá, porque acho que da região, deve ser falado por região, né? O supervisor daquele lugar ali, o cara proibiu esse assunto dentro da empresa, não pode, porque é terceirizada, né? Não pode proibiu falar meu nome. Falar Mônica Lima, ninguém. E esse cara perguntou pra gente. Perguntou pra você, né? Falei, a Mônica Lima. Ele falou, caralho, cara, você é muito falada na empresa. Puta que eu pariu. E o cara chegou na empresa ainda e ficou se gabando. O cara chegou pros caras lá e falou, pô, a Mônica me pagou R$3.000 pra me transar com ela. Depois que eu transei, eu fiquei lá transando várias vezes, eu ia sempre comer ela. É? Não. Falou que eu fiquei ligando pra ele ir lá me comer. E foi depois disso que ele começou a ligar pra gente pra pedir pra tirar o vídeo. Eu falei, vai se fuder, mano, você fala demais. Nossa, ele se fudeu. Ele se fudeu porque, sozinho. É. De bobo, de acho bobo. Acho que não valeu. Mentira, galera. Muita merda. E o cara pediu pra tirar foto. Pode tirar foto com ela? Aí eu falei, mas dessa vez de roupa, né? Pra não se fuder também. Aí ele tirou foto com ela. É, tirou uma foto comigo. E falou, cara, os caras vai ter risada pra caralho. Só que tal pessoa não pode ver. Que é o chefe dos caras. Que é o chefe. Óbvio que ia chegar nele. Mas, rapidinho. Só porque senão depois eu vou esquecer. Só cortando aqui totalmente o assunto, dá um sorriso e olha pra câmera pra depois a gente fazer a capa do vídeo. É. Fechou. Eu não consigo sorrir, mano. Tem que ser. Sorrir é foda, né?